Olá, pessoal da Band News. Meu nome é Clara Sachs e eu vou contar para vocês a minha história de amor em meio à pandemia do coronavírus. Eu conheci o meu namorado, Augusto, quando a gente estava os dois na graduação da Faculdade de Direito da URGS, em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Depois de formado, o Augusto foi fazer um mestrado em Paris, se mudou para lá. Só que eu fiquei em Porto Alegre, então a gente começou a namorar à distância. Namorar à distância não é muito fácil, né? A última vez que eu fui para lá foi em janeiro, quando o corona estava recém começando a virar notícia. Mas eu lembro que eu já viajei de máscara. Fiquei um mês lá em Paris com ele. Em fevereiro eu voltei pro Brasil. De novo de máscara e com muito álcool gel, morrendo de medo no avião. E desde então a gente não se viu mais. Eu queria muito estar passando esse Dia dos Namorados com ele, mas o coronavírus nos impediu. Para matar a saudade, que fica maior a cada dia, a gente está fazendo muita ligação por vídeo. Um consolo é saber que pelo menos a gente está fazendo a nossa parte para evitar a propagação do vírus, né? Já que a gente tem esse privilégio, por enquanto fica cada um de um lado do Oceano Atlântico, esperando a hora em que der para se ver de novo. Eu queria deixar um beijinho pro Augusto, dizer para ele que eu amo muito ele, tô morrendo de saudades e conto os dias para que a gente possa estar junto de novo. Olá, meu nome é Gabriel, eu tenho 23 anos, falo daqui de Salvador, Bahia. E nesse período de pandemia, eu acho que foi a primeira vez em 2 anos que eu passei um final de semana sem ver o meu namorado. E foi muito doloroso, né? Quando foi decidido, porque o número de casos da região onde ele morava estava aumentando, estava com restrições de entrada, então foi meio doloroso esse tempo, porque eu não estava acostumado, né? Depois de 2 anos, a gente nunca ficou assim. Tudo pela saúde, né? É importante a gente cumprir determinações pelas autoridades sanitárias. E eu queria desejar um feliz Dia dos Namorados, dizer que eu te amo muito e que em breve vamos estar juntos para poder comemorar essa data, dentre outras que estão por vir por milhões de anos. Um beijo, Jai, um beijo grande do seu amor.